Atenção, retransmissores que compõem o Sistema Paulistense de Comunicação. A partir de agora, começa ao vivo, direto dos estúdios da Rádio Debate.net, em parceria com a Rádio Paulista FMWeb.com, o programa Debate Informal, apresentado por Ariadne Moraes, Odemir Júnior e Petrônio Márcio. Boa noite aos nossos internautas que estão mais uma vez conosco nessa noite de terça-feira. Pedi desculpa um pouco pelo atraso por conta do mau tempo aqui, o sinal estava muito baixo. Mas, graças a Deus, já estamos no ar e hoje falando de um tema muito importante e que é um ponto hoje muito ligado a esses debatedores que estão aqui conosco. O esporte como uma promoção e para o desenvolvimento social. Aqui conosco hoje, nosso amigo que já é da casa, nosso Marconi Resenha, radialista, filiado à ACDP. Por falar em ACDP, boa noite. Queria mandar um abraço para o presidente Iranildo Silva. Presidente, um abraço. Nosso amigo também e conosco pela primeira vez, Daniel Correia, jogador do profissional do Cabense, né? Que está aqui conosco e que é vice-presidente da Arena Clécio, a qual vai estar promovendo a segunda corrida Pro Saúde no Janga, que também vai falar aqui conosco um pouco logo mais sobre esse evento. Nosso amigo, parceiro, irmão, que hoje também está aqui pela primeira vez, nosso professor Sensei Marcílio Moraes, presidente da Associação Marcílio Moraes de Judô, e sexto dan, campeão brasileiro. Parabéns. Logicamente você não poderia faltar hoje aqui com dois medalhistas aí no PAN, que agora uma mulher e um rapaz, um jovem também, representando muito bem nosso judô, ganhando medalha de ouro. E o cara que mais vale nessa cidade, vale nada, nosso amigo Beto Leitão, parceiro e sempre aqui conosco. Boa noite, Beto. Boa noite, Resenha. Boa noite, Daniel. Boa noite, Marcílio. Microfone todo de vocês. Pode fazer as honras. Boa noite a todos. Queria agradecer mais uma vez ao amigo Odemir que está chegando aí. Petrônio, sei que eu sou de casa, né? E agora vamos falar de esporte, uma resenha tão boa. Queria dar boa noite aí a Marcílio, Cessei, Daniel, grande parceiro, grande trair a resenha. E queria primeiramente mandar um abraço lá para a Arena Clécio de futebol, né? Os traíras de lá, né? Estão tudo escutando aí, né, Daniel? Betcol, Daniel Pingo e etc. Estão todos na escuta. Bem, gente, eu vou dar a palavra para o professor Marcelo, dar boa noite dele. Depois o Daniel fala, o Resenha fala, para a gente começar a moer aqui a cana. Boa noite a todos, né? Meu nome é Marcílio Moraes, professor de judô, né? Quero agradecer a toda a equipe aqui da rádio a oportunidade, coisa que a gente não tem no nosso estado, principalmente pelo esporte amador, né? Que tudo é difícil. E vocês estão vendo aí o resultado do Pan-Americano, do nosso judô. Nosso judô é forte mundialmente, tá? E aqui em Paulista, trabalho em Paulista há 15 anos, nosso, implantando o judô aqui em Paulista, né? Já cheguei a fazer campeão sul-americano, campeão brasileiro, e tenho uma aluna também na seleção brasileira. Mas ainda hoje, nosso esporte ainda aqui no município é desacreditado, como qualquer esporte amador, né? Temos a Milena também, lá do Colégio Virgem Imaculada, ela classificou agora para o brasileiro. E muito difícil patrocínio. É uma de um projeto social, né? De um projeto social que não tem condições e não tem apoio de ninguém. E o judô, pessoal, é um esporte disciplinar, né? Militarista, que todo mundo é sim senhor, sim senhor, sim senhor. Dali a gente educa bastante todo mundo: pai, mãe, filho, né? E a gente torna-se uma família respeitosa. Eu acho que ninguém de vocês nunca viu falar sobre um judoca que estava roubando, que estava desviando qualquer coisa. É difícil. Tem, mas você não vê, né?
E queria assim que as autoridades pudessem ajudar o nosso judô, não só o Marcílio, mas do município de Paulista, do estado de Pernambuco, tem vários projetos sociais bons, vem apresentando resultado, né, com vários campeões brasileiros, pan-americano, sul-americano, e a gente não tem apoio de ninguém, continua a bater essa tecla ainda. E às vezes a turma não bota muita fé na gente, não. Mas o judô é amplo e vem ir para educar, tá bom? Muito obrigado. Boa noite a todos. Obrigado pelo convite aqui no debate. E como nosso amigo Beto Leitão falou, estamos promovendo a segunda corrida Pro Saúde Arena Clécio, com vários patrocinadores e amigos nos ajudando. E começa dia 26 de julho, não vai cair no domingo. E assim, não temos apoio político, são realmente amigos e patrocinadores que vai realmente nos ajudar. Isso será um grande evento para a nossa arena. E um grande abraço lá para a galera da Arena Clécio, né? Está nos ouvindo agora e nos assistindo. Tem algum traíra lá, Daniel? Tem não, né? Rapaz, contar com Deus, hein? Agora é engraçado, ele já é um bom empresário, né? Já sabe, entrando, divulgando. Rapaz, é cria de Clécio, cria de Lúcio, misericórdia. O homem é propaganda. Já nasce fazendo propaganda já. Brincadeira. Impressionante. Olha, isso aí direto, Daniel. Rapaz, já tem gente na família treinando em Paulista já, viu? O irmão já tá na base do Santa. Professor Denô, né? E o nome do seu irmão, né, também, né? Rafael, sim. Lateral direito. Só tem lateral direito, é? Lateral direito e jogo de bola. É isso aí. Tem que me apresentar, tá difícil. É bom, né? Pela segunda vez. Terceira. A da política. É prazer, né? Voltar a essa casa, o qual eu já conheço todos os espaços. E principalmente falar de futebol. Estar aqui nessa mesa maravilhosa aqui com os nossos amigos, professor Marcílio, lateral direito Daniel, que viu meus vídeos, né? Tenho certeza. Nosso amigo Petrônio, Zé, e você, meu amigo. Muito bom de debate. Que é isso, aprendi com você. Verdade, mas a gente vai falar um pouco sobre a inclusão social, falar o que a seleção brasileira, falar de vários assuntos aqui. Hoje esperamos que o relógio seja nosso amigo. Agora mandar também um abraço para os nossos amigos que estão acompanhando agora também pela internet, celular, tudo. A nossa amiga Edna, que está lá em Sergipe, a nossa noiva, esposa, namorada, Rosana Perbondo, que está lá em São Paulo. Rapaz, isso tu aprendeu comigo, na época da Amparo FM. Se eu não mandasse um abraço, um beijo pra minha mulher, tu sabe que a casa caía. Era o beijoqueiro. Agora você aprendeu a fazer isso. E agora vê se ela não tá satisfeita. Rapaz, é só o Miguel. Com certeza. E mandar um abraço pra todos os nossos amigos das peladas. Todo mundo ligado. A pelada do Pinto, pelada da UFC, pelada da Vila, pelada da Indaiá. Todos os nossos amigos aí. E também o nosso amigo Bira e o Marco Aurélio, fotógrafo. Um grande abraço também ao presidente Anderson Stives, que a primeira gestão está... E parabéns, um belíssimo trabalho. Agora vamos falar de futebol, debater, porque é para isso que a gente veio. Vamos resenhar. Falar em futebol, a gente quer começar aqui falando da inclusão social, né, que é o tema principal desse debate. A gente tem um exemplo aqui, Petrônio, que é o Daniel Corrêa, né, menino que saiu daqui de Paulista, do paulistano, foi descoberto por quem, Daniel? Cláudio Ponei. Professor Cláudio Ponei, que levou ele para o Sport, para jogar na base do Sport, né? E, infelizmente, por conta do incentivo que a gente não tem, quer dizer, estamos melhorando agora, Daniel saiu da base do Sport e agora está na Cabense. Mas ele, com certeza, vai dar a volta por cima, né, Daniel? Vai jogar agora a Série A2. Né? Deus quiser, é a grande oportunidade. E essa Série A2 aí, sub-23, começando em agosto. E na família, posso falar assim, tem o Rafael, né, o Rafinha, Rafa Puyol, né? Que é o apelido dele, é. O cabelo bonitão. Vidal. Da Rafa Vidal, né? E assim, eu queria informar a quem não tem o conhecimento que a Prefeitura do Paulista hoje, né? Eu estou representando a Prefeitura do Paulista hoje na Secretaria de Esporte
que a gente firmou uma parceria com o Santa Cruz, né, do qual o Rafinha é um dos que está sendo beneficiado por essa parceria. Aos que não têm conhecimento, viu, Rezenho? O seu time, o Santa Cruz, está treinando agora no Ademir Cunha. O Ademir Cunha teve uma revitalização lá no gramado, né? Você pode acompanhar, que você joga lá, né? Você não joga, né? Você só vai olhar, né? E você para jogar pelada. Mas falando, me intrometendo aqui, Beto, não somente esse planejamento, essa parceria que se faz com a categoria de base, mas também fala-se também do grafite. A prefeitura e com outros órgãos também, mesmo de empresários, um conjunto de empresários também, para apoiar e treinamentos que já vem treinando o time profissional já aqui em Paulista. Graças a também aos grandes torcedores de Paulista. Como o Marconi Rezende, né? Com certeza. Sou pernambucano, sou Pernambuco, sou Santa, sou Náutico, sou Serrano, sou Serra Talhada, sou todas as equipes daqui de Pernambuco. Conheço o Rezende há 5 anos. Há 5 anos que eu faço resenha com ele, ele nunca saiu de cima do muro. Na última resenha que eu fiz com ele, eu trouxe pipoca, da cada pipocada. Foi verdade, ele levou pipoca. Ele levou pipoca, né? Pra... Até hoje eu não sei qual é o time que ele torce. Rapaz, depende. Polêmica. Ele é o time que ganha, então geralmente ele é rubro-negro, né? Porque o Sport sempre tá no... De ontem pra hoje, tivemos uma polêmica no Facebook, o qual postamos. Falei que sou pernambucano, torço para todas as equipes de Pernambuco e não respeito o time do Sul, mas eu valorizo o time da casa. Mas só, porque só, eu já morei e tenho essa experiência. Só complementando. Eu realmente o time da casa. Só complementando. A Prefeitura do Paulista, a gente firmou um acordo, firmou uma parceria com o time de Santa Cruz, né? E o projeto, que já está pronto, tá, a gente só está definindo os últimos acertos, para a gente formar 8 núcleos para a inclusão social da garotada. Porque é muito importante. O professor Marcílio, que é um exímio conhecedor do que é a gente tirar a criança da rua, né? Do que é a gente fazer a criança praticar esporte. Na minha época, eu pratiquei esporte, professor. Eu fiz judô, né? Tenho o maior respeito pelo senhor, porque eu sei de onde vem a educação de dentro do seu dojo, né? E a educação que sai do dojo para dentro de casa, que é o mais importante. Porque a criança, hoje, ela está sendo influenciada principalmente pela televisão, né, pelo computador, pelos jogos violentos. E assim como eu, o senhor sabe muito mais do que eu, que a arte marcial, ela não é agressiva, ela não é nociva, ela é um educador, né? Então eu queria que o senhor pudesse explanar. Aqui a mesa é nossa, a mesa aqui é sua, né? Pouca gente assim do meio paulistense não lhe conhece, principalmente a faixa de cá. Mas o professor Marcílio, para quem não sabe, ele tem a associação dele, né, é lá no Colégio Virgem Imaculada, que fica no Conjunto Praia do Janga. Então eu conheci, e realmente, da última vez que nós estivemos aqui com a irmã Edilma, eu falei do senhor, e falei que o senhor é uma pessoa que é diferenciada, porque o senhor faz e não pensa na troca. Eu queria que o senhor falasse um pouquinho, pode falar da associação. Não vou dizer que o senhor vai vender seu peixe, porque o senhor não precisa, né? Mas eu queria que o senhor falasse para que os paulistenses saibam que em Paulista existe um projeto social que não é agraciado por nenhum órgão público, não é agraciado por governo, não é agraciado por nenhuma iniciativa privada. Ela é agraciada, viu, Resenha? Única e exclusivamente pela vontade de fazer o bem do professor Marcílio. Pronto, como o colega Beto falou, dentro do Colégio Virgem Imaculada, né, eu tenho um projeto social com vários alunos lá da comunidade, da favela, né, que a turma fala comunidade, mas a favela. Eu, por minha conta, sem conta de ninguém, eu banco 10 a 12 meninos, né, em competição, de investimento, e vem trazendo resultado, coisa que ninguém faz, e eu faço por amor. Muita gente diz que eu saio de manhã, dou aula de manhã, aula de tarde, aula de noite, em casa de 11h30, da noite, 11 horas, e treino também, viu? Não fico só olhando, não. Tu chega cansado? Não, eu chego enfadado, né? Porque para mim aquele é o judô, um esporte prazeroso, né, que me dá muito prazer. Eu tenho 35 anos de judô, comecei criança, né? E hoje eu fui maloqueiro da mostardinha, né, onde tinha uma essência de imaginais, né? Naquela época minha mãe não deixava brincar. Hoje eu não sei jogar bola,
Nem para gandula eu sirvo. Parece uma vergonha, né? Mas não, eu não tenho habilidade de jogar bola. Como sendo uma criança carente na época da mostardinha, falando um pouco da minha história, né? E meu pai não tinha condição de pagar outro esporte, que sempre tudo foi sempre mais caro, o esporte amador. Aí foi quando apareceu lá na escola, que eu estava na escola pequena lá, particular do bairro, da mostardinha, quem fosse da escola pagava 50% da mensalidade. Dá licença, professor. Eu fui intimado aqui na rede social, certo, que tem vários alunos seus que estão assistindo o programa e queria, disse assim, ó, se você não falar, a gente quebra a sua perna. Né? Então, assim, eu tenho amor à minha perna, até certo, porque, né? Seus alunos do, sim, Colégio Virgem Imaculada estão assistindo, obrigado pela audiência, estão mandando a saudação e estão parabenizando. Nossa, obrigado a todos. Estão dizendo aqui que são muito felizes de fazer parte da sua associação. Lembrando que a família é fiel, viu? Já tem um monte de pergunta aqui. Resenha também mandando lembranças aqui para você, mas pode seguir, professor. Eu que agradeço, né, a minha família, que assim, eu não tenho um trabalho, eu tenho uma missão a cumprir. Né? A minha missão é o judô, em educar todo mundo. Né? Voltando antes, comecei no judô porque meu pai não tinha condições. Naquela época, hoje é difícil, antigamente também era. Aí quem fosse da escola pagava metade da mensalidade. Eu fui, não fui porque eu gostava de judô, fui por causa da vantagem. Né? Comprei meu kimono, aí de lá fui me destacando. O mestre de Gorokano sempre falou, né, quem ganha mais é aquele que cai, né? Não é aquele que joga, porque quando você levanta, como levanta na vida, levanta mais forte para batalhar, né? E sempre ele falou que, né, o ceder para vencer. Se alguém for lhe agredir, você não vai agredir ele, não. Você cede, o soco dele vai sozinho. Se ele vir empurrar, sai da frente, ele cai só. E como na vida. E hoje tem uma missão, eu aprendi com o meu professor José Tavares. Hoje ele é falecido, mas tudo que eu aprendi hoje foi com ele. E hoje eu sou um aluno dele, mais graduado em Pernambuco ou no Norte e Nordeste. Né? Atingi esse ano, graças a Deus, através dos meus alunos, do meu trabalho, o sexto grau, que aqui no nosso estado só tem eu mais 5 pessoas. Tem milhares de faixa preta. Da minha graduação tem pouca. Né? Eu também sou árbitro também internacional, que aqui em Pernambuco só tem 3. Eu mais 2, diretor da federação. E nunca me manti em política, sempre eu manti por Marcílio mesmo, faço porque eu gosto. Não tenho um cargo também nenhum na Federação Pernambucana de Judô, né? Mas eu tenho uma força também lá com o pessoal. Eu consigo tudo, porque eu não sou de bajular ninguém, de estar fazendo sacanagem. Eu gosto de fazer o que é judô, diferente de muita gente, o que é que faz pela aí. Né? E hoje eu tenho uma missão, fazer judocas, fazer homens, para transformar para a sociedade o que é de bom. Que o mestre Gorokano não fez judô, não fez ninguém para ninguém competir, não. Fez para ser tudo de bom na vida. Muita gente não vê. Judô, que significa caminho suave. Uns que dizem que é caminho suado, né? Que é um pouco difícil, né? Que você, como eu digo a você, o cara vai lhe empurrar, você sai da frente e cai sozinho. Isso aí é a lógica do judô. E hoje eu venho fazendo um trabalho bom em Paulista. Estou há 15 anos aqui em Paulista. Já saiu vários resultados bons. E eu acredito, fica no Colégio Virgem Imaculada. Né? Antigamente ficava na Grécia, né? Que a Grécia fechou, no Conjunto Praia do Janga. Bem, né? Para quem conhece o Janga, Conjunto Praia do Janga, CVI. Colégio você Virgem Imaculada. No Armazém você Coral. No Armazém Coral, um pouquinho lá na frente tem um grande colégio. Fica de frente. Queria mandar um abraço pro nosso diretor. Professor Josias foi que agraciou o professor Marcílio lá com o espaço. Né? A gente tem que mandar um abraço pro meu amigo Breno. Breno, que é o cara. É seu atleta. O Guerreiros do Esporte tá aqui, doido para mandar um abraço também. Já a gente vai mandar um abraço. Esse cara engoliu o mendigo, ele pede, viu, velho? Continue, professor, por favor. Como eu digo, na família Marcílio Moraes, eu não tenho alunos, eu tenho seguidores. Você pode botar 10 academias de judô um lado do outro. Ninguém vai, não. Vem para Marcílio. Porque para eles eu sou um pai, sou tudo que é, eu sou um exemplo para eles. Não só para eles, como para a família toda, porque lá tem a pai, tem a mãe, tem a filho. Não tem, lá, a gente não tem nenhum problema porque, Beto é um caba rico, vai te ajudar. E um caba mora na favela, é todo mundo tratado do mesmo jeito. Em cima daquela parte horizontal ali, todo mundo é igual. Isso que faz o judô ser diferenciado.
não tem, tem preto, não tem branco, não tem amarelo, não tem um cara que é católico, um que é irmão, outro é pai de santo, não tem isso não. Todo mundo é bem tratado do mesmo jeito. E sempre vem fazendo judô há muitos anos. Esse ano, graças a Deus, eu fui promovido para sexto grau, né, por reconhecimento. Hoje eu tenho mais ou menos 30 faixas pretas, né? Tenho alunos na Avenida Caxangá, um núcleo, o CT da Caxangá. Tenho um aluno também lá em Garanhuns, em Canhotinho. Outro CT lá num presídio, né? Tem um aluno meu que é agente penitenciário e implantou o judô Amacílio Moraes dentro do presídio. Por quê? O presidiário olha o agente como um agente, como um policial. E dentro da penitenciária, ele vai olhar você como professor. Aí já muda a forma de você olhar. E eles têm muito respeito, muito grande. Não deixa de ser uma ressocialização, é. Marcílio, que com um pequeno gesto ele consegue transformar o ódio que o preso tem pelo agente penitenciário, pelo respeito de seu professor, a qual está ensinando ele algumas técnicas e subordinações. Porque queria mandar também um abraço para Ivaldo Moraes, infelizmente eu não tenho mais contato com ele, mas foi ele quem me ensinou muita coisa a ser o homem que hoje a gente tem, né? Porque eu passei por esse processo que o senhor inicializa os jovens. E eu acho o judô hoje um grande aprendizado. E, Resenha, eu queria que você me dissesse o seguinte: tu pegasse um baixinho, ele é pequenininho, pegasse na tua frente, encarava. Eu corro, viu? Marcílio, valeu. Eu tenho aqui, recebi o seu histórico aqui. Sim. E parabenizo a você. Obrigado. Até agradeço por você com sua história, que eu vou passar aqui um pouco, que eu recebi, que seus alunos. Yeah, né? Obrigado. Vinha para cá, né? Tá todo Obrigado. Mundo aqui mandando palminha aqui para você. Que até agradeço, como eu ia dizendo, por você ter escolhido a nossa cidade e ter aqui desenvolvido isso. Em abril de 2004, você funda a Associação Marcílio Moraes, que tem como missão o compromisso de ensinar, disciplinar, transformar e estabelecer princípios fundamentais para a construção de uma sociedade. Seu estilo de liderança conquistou pais, professores e muitos admiradores. Seu conhecimento exigiu uma formação acadêmica, a qual hoje é formado em educação física. A Associação Marcílio Moraes hoje possui 30 faixas pretas, uma central no bairro do Janga e mais 5 filiais que se localizam no Caxangá, Camaragibe, Canhotinho, Igaraçu e até lá em Garanhuns, a terra do frio. Também, no também. Sexto, também. A Marcílio Moraes. Professores atuando nos colégios Virgem Imaculado, Universo do Aprender, Geração Ativa, Santa Emília, Eliana Lubiesca, Helena Lubiesca, Tia Margarida, São Bento de Olinda, né? Souza Leão, nas academias Treinê, Ciclo, Mover, Projeto Ipom, Projeto Bacuara. Bacuara em Rio Doce, isso. Projeto de judô nas igrejas de Camaragibe. Parabéns, Marcílio. Obrigado. E tudo a ver realmente um tema que a gente está aqui, meus amigos, debatendo, que é justamente o esporte, né, como fator de inclusão social. E só interrompendo um pouquinho, Petrônio, né? Sim. E continuo salientar que a gente não tem apoio de ninguém. Marcílio trabalha só com seus alunos. Né? E a família vem crescendo e se multiplicando cada dia mais. Às vezes, como o Petrônio e o Beto aí, que são mais próximos, que viu a nossa competição esse ano no Colégio São Bento, né, que foi um show. Para mim aquilo ali foi um dos prêmios que eu ganhei na minha vida esse ano. Né? Com 700 alunos participantes, 700, e um público de 3 mil pessoas. Isso a gente não consegue fazer de um dia para o outro, né? É um trabalho árduo, ainda leva um não na minha cara ainda, né? Leva não, então mandar um não, mas satisfatório. Graças a Deus vocês estavam lá e viu nosso trabalho sem apoio de ninguém. Eu queria só salientar isso. E bom demais. Sou testemunha, presente de... Oi. Eu sou...
Alô? Eu sou testemunha disso, professor. Eu estive lá na sua competição, assim, resenha. Sabe uma coisa sensacional, sem defeitos. Pronto, foi isso. Queria passar a bola aqui para o Daniel. Obrigado, obrigado. A questão sobre a inclusão social, porque, e sobre esportes. Eu sou, tenho esse senso crítico, porque muita gente fala como falar, a CDP só fala de Náutico, Santo Esporte. Não, várias modalidades, judô, handebol, vôlei, porque isso sim é trazer, fazer com que crianças possam, se não for conseguir ser um atleta, ser um cidadão de bem. E me lembro quando eu era pequeno, né? Quando eu era pequeno, menor, então, o judô era para mim como fosse sempre foi sinal de educação, de aprendizado. Exatamente. Não dava para ser jogador, era ou judô ou natação. Então era educação. Se você saísse dali, você ia ser um cidadão de bem. E o judô faz isso, e você está fazendo por onde? E você se percebeu. Pelo belo trabalho. Obrigado. Você percebeu hoje? Boa parte das escolas tem judô. Na faculdade tem judô. Toda a faculdade de educação física é obrigatório pagar cadeira de judô. Né? E nas escolas também. Aqui o Daniel também já treinou judô também lá no Colégio Ativa com o professor Claudemir. Inclusive a gente já treinou junto, né? E o professor Claudemir, né, continua treinando judô. E é bom. E a gente vê que tem um certo respeito pelas pessoas até hoje, né, Daniel? Tem respeito pro professor Claudemir. Professor, vai. Eita, professor, vem ali, ó. Se esconde ou tal coisa. Sabe qual é o dia que ele não vai ter respeito pelo senhor? Sim. No dia que o senhor entrar na arena classe, for jogar um futebol com ele. Aí o respeito acaba, viu? Lá é cacete. Respeita quem? Não respeita ninguém, não. Professor, eu queria que o Daniel desse um testemunho aqui. Tá okay. da seguinte forma. Vou falar hoje do maior jogador que a gente tem em atuação, que é o Neymar, né? O pessoal diz, o Neymar já foi um produto. Não, mas o Neymar, ele começou jogando futebol de salão, né? Você vê vídeos que ele começou em escolinha. E a gente não sabe como isso acontece na vida da pessoa. E aqui a gente tem um exemplo de uma grande figura que começou a jogar aos 16 anos. 16 anos. E tem um irmão de 15 que está jogando, inclusive semana passada ele foi para a Bahia participar de uma seletiva de um campeonato pelo Santa Cruz, né? Então isso serve de exemplo e serve de estímulos, né, para aquele pai, para aquela mãe que quer ver um filho jogador e acha que é uma loteria, mas não é. Você, tudo na vida, você tem que perseverar. Eu queria que o Daniel aqui, que isso, Petrônio, não deixa de ser uma inclusão social, não é verdade? Porque Daniel, assim como, eu falo Daniel porque é o nosso entrevistado da noite, mas como todos os jogadores que podiam estar seguindo outro lado, outro caminho da vida, mas não, decidiu estar batendo a peladinha do lado de casa, que geralmente tem um campinho, decidiu um conhecido, um tio, um primo, um vizinho, olha, vamos lá que eu vou levar tu no peneirão, tem lá, não sei quantas crianças, dá o apoio. Eu queria que Daniel falasse sobre isso um pouquinho. Porque ele já tem uma carreira, claro, ele começou cedo, hoje ele está com 40, né, Daniel? Nada, fiz 21 agora. Fala um pouquinho da tua trajetória para que sirva de exemplo para aquele pai, para aquela mãe e para aquele garoto que está ouvindo a nossa rádio hoje, que está ouvindo a nossa entrevista, que gosta de futebol e que fica idolatrando, né? Vai para um treino, idolatra outros jogadores. Eu queria que você passasse a real situação de como você saiu De um telespectador, de um fã, para hoje você ser um profissional. Eu comecei primeiramente na base Santa Cruz. Para quem acha que vida de jogador é fácil, não é. Muita gente vê em televisão, pensa que é mil maravilhas, mas no começo é bastante árduo. Eu comecei aos 13 anos na base Santa Cruz, jogando salão, no futsal do Santa Cruz. E aí eu comecei a me dedicar para o campo. Aí eu vi que o bicho pegava, é muito diferente. Trabalho é pesado e para seguir em frente tem que ter bastante disciplina. Muito jogador bom, não basta ser bom, tem que ter bastante disciplina também, tem que ser obediente com o treinador. Isso não é fácil, né? A gente vê muito jogador talentoso que se perde no meio também de bebidas, essas coisas, que a gente trabalha com o nosso corpo, né? A famosa barca, né? A famosa barca no meio do futebol.
É, jogador vive do corpo da... Tá rindo por quê? Já debulhou muito negro, não foi? É? Mas desculpa. Pronto, e a gente tem que conservar o nosso corpo. E muita gente, desde cedo, vai pro meio de amizades. Tu tá treinando onde hoje, Daniel? Hoje eu tô na equipe profissional do Cabense. Cabo de Santo Agostinho. Cabo de Santo Agostinho, vai fazer uns 2 meses que eu tô lá, com o professor Denô. E é uma oportunidade nova que eu tô tendo lá de mostrar meu trabalho. Vai jogar o Pernambucano? Pernambucano na Série A2 começa dia 23 de agosto agora. Certo. Mora onde? Moro em Janga, Paulista. Cara, vê, professor. O cara sai do Janga pra treinar no Cabo. Quantos dias na semana? Segunda a sexta. Tá vendo? Isso é o quê? Isso é dedicação, isso é disciplina, objetivo. Futebol, o pessoal pensa que é para quem gosta. Na verdade, não é para quem gosta, né? É para quem quer de verdade. E você sabe a distância de Paulista para o Cabo? São 2 horas e 30 minutos. Longe. É isso que eu estou falando, transporte, né? E a dificuldade que temos do transporte e da mobilidade urbana. Agora, tem um porém, Daniel. Eu acho que você convive com isso. É o outro lado do esporte, o outro lado do futebol, e também a inclusão social. Porque não basta somente, como você falou, treinar, ser bom, tem que ter disciplina. Com certeza. E a disciplina começa dentro de casa. Tem que ter uma boa base familiar. Educação que o pai e a mãe ensinou. Mas do outro lado tem empresários, tem homens ambiciosos, mentes brilhantes, pensando mal, né? Com um lado, tem o lado da sexualidade, tem um lado da marginalidade dentro do futebol, em várias coisas. E isso, hoje, graças a Deus, os clubes do Brasil estão se voltando para isso. Que é, não é somente um menino joga a bola, coloca ele no campo, acabou-se. E depois, quando ele sai, quando acaba a partida. Isso está acontecendo já com esse trabalho na área da psicologia para o jogador. Porque isso vai afetar bastante. Eu me lembro que o Paulo André, do Corinthians, quando acabou o jogo, e perguntaram a ele, você perdeu o jogo, tudo mais, aí ele se foi, perdemos, porque ainda falta jogadores ter mais confiança. Se eles tivessem mais confiança, não perderíamos o jogo hoje. Quer dizer, é o fator psicológico do jogador, e que entra a inclusão social. Nosso... Nosso amigo Joy, professor Joy, que é do Sintep, representa todos os professores do estado, que ele se denomina não, já disseram agora que ele é o rei da ilha, o vovô, né, do esporte, cabelo branco, está mandando um abraço para todos, aí, parabenizando pelo tema, parabenizando o professor Marcílio, que é a única modalidade hoje no Brasil que está crescendo mesmo e que ganhou 2 medalhas de ouro, foi a do judô. Isso mostra como está aguerrido o judô, né? E se envergonha muito do futebol brasileiro. Desde aquela partida lá de futebol do Ronaldinho, que inventou aquela convulsão. Gol da Alemanha. É, aí depois do Ronaldinho, ele se redimiu em 2002, na Copa teve a de 98, depois a de 2002, quando o Brasil veio a ser campeão, né? Que aí ele se redimiu. Aí de agora veio a história do Neymar, que a bola da vez foi o Neymar, que aquela história de que quebrou a coluna, não sei o que, e estava nas farras, nas noitadas dele no outro dia. E o futebol brasileiro está dando um péssimo exemplo. Cita a questão da FIFA, do Blatter, cita do Brasil, que está aí preso comprovadamente, o ex presidente da CBF, o Marink, né? E a vergonha do esporte mesmo, que hoje está desacreditado demais. Parabeniza a todos os torcedores rubro-negros. Tá certo? Eu não sou não, mas parabenizo a quem seja. Vai ter agora a segunda corrida, né? É a corrida e caminhada que o ProSaúde tá promovendo, né? Isso. E assim, para aqueles adeptos da velha corridinha matinal, que é importante, aquela velha caminhada, queria que você falasse data. Pode, não se preocupe não vai pagar nada não, viu? Aqui a gente não cobra não, viu, professor? Beleza. Pode fazer o jabazinho aqui, que a gente aqui não cobra nada não. Mas depois, se quiser,
quiser pagar aí o lanche de Zé, ele aceita. A caixinha tá na saída. Tá lá. Pode falar um pouquinho da caminhada, como foi o primeiro ano, se deu muita gente, o que é que vocês estão pensando sobre essa caminhada, né? Pode falar, o microfone é seu. Não é o primeiro evento que a Arena Clécio promove, né? Tem eventos fora a caminhada e a corrida, tem o futebol, que é sempre, todo ano a gente faz, e o beat soccer, né? Aí a gente sentou para conversar e viu a ideia da caminhada. A primeira caminhada a gente estava na expectativa, mais ou menos, de ter no máximo 100 pessoas, e aí a gente veio conseguindo patrocínio, quando chegou no dia, aquela multidão atrás de camisa, ficou gente pedindo camisa. Então aquilo ali fez com que no próximo ano a gente se motivasse mais, fosse atrás de mais patrocínios, que, como eu falei, a gente não trabalha tipo no meio político, é sempre com amigos ajudando, e esse ano vai ser bastante gente. Qual é a data? A data vai ser no dia 26 de julho, vai cair no domingo, largada às 7 da manhã, e tem a caminhada, quem gosta de correr, tem a corrida de 5 km e 10 km também. Certo. Qual o valor da inscrição? Valor da inscrição, R$ 20,00 e 2 quilos de alimento. Certo. Tem um número para contato, para quem quiser se inscrever? Sim. Tem 9774-2292, com o 9 na frente, né? E o 9852-1754. Certo. Falar com o Clécio e Daniel. Clécio e você mesmo. E comigo. Como é que está a venda? Como é que está a procura? Como é que está o movimento? A procura está grande. A gente vai publicando no Facebook, na Arena Clécio, tem lá sempre as publicações. E também a partir de segunda-feira agora, começando a ir para a praia ali, na Orla do Janga, onde vai acontecer a largada, ali em frente ao Armazém Coral. E colocamos as faixas, sempre passa a gente caminhando, observando e vamos divulgando. Vamos divulgar. Através dos amigos a gente vai conseguir chegar no sucesso, porque sem amigo, né, Resenha? A gente, tem amigo no futebol? Tem. Se temos amigos no futebol, sim. Temos vários. E traíra, tem? Eu acho que não. Agora, falando com o Daniel, fazendo mais uma pergunta para o Daniel, sobre o futebol, né? O pia de soccer, né? Tem escolinha para isso? Já se pensou, já se projetou para poder ensinar? Porque tem que ter o talento. Verdade. Mas, com a ajuda, eu acho que tudo que se faz com dedicação, e se tiver um professor, um mestre, como o professor Marcílio Moraes, eu acho que tem um caminho a seguir aí e a ser conquistado. Verdade. Temos um exemplo aqui, nosso professor Marcílio, que é um grande disciplinador, né? E tem a escolinha assim. No momento, aqui na nossa região, que eu conheço, é a escolinha ali do quartel de Casa Caiada, do professor Dico, né? Que é amigo de Alexandre, que é o que disputa a Liga Mundial e Brasileira de Futebol. E é ele que promove essa escolinha ali em Olinda. O Alexandre, né, que foi campeão também, jogou pela seleção. Campeão mundial de futebol, é nosso exemplo aqui também do futebol. E é isso aí. Futebol é muita técnica, né? E o futebol do Janga, como é, Daniel, o futebol a qual você participa? Futebol do Janga, estou lá há 3 anos. E lembrando, fui o primeiro campeão da Arena Clécio, eu e meu amigo Guilherme. Primeiro torneio. Olha, tá vendo? Temos muitos amigos. Marcílio, eu fiquei sabendo que quem jogou com ele foi o judoca, é verdade? Foi. Ganhou fácil assim. Tem o apelido dele, viu, Resenha? Quem? Lúcio, rapaz. Um abraço pra Lúcio. Olha, diz que o apelido dele na Arena Clássica é Daniel Pingo. Vê só, Lúcio é o rei dos apelidos lá, né? É o Lúcio do Shark, ele é o rei do ataque Shark lá. É o único que pula, é ele. O que é o Shark? Shark é aquele de comer? Não. Shark é quando a gente levanta a bola pro cara atacar, ele ataca, vem com tudo com o pé. Brincadeiras à parte, viu? Eu faço parte também da Arena Clássica. Aqueles que queiram participar, a gente tem mais de uma quadra lá. Com licença, você participa? Eu participo, né? Eu faço a resenha, rapaz. Né? É o cara que dá as apostas. Aqui de Sheila Borba, é o seguinte, Marcílio e também Daniel, ela está pedindo a Sheila que quantos, no caso do futebol, Daniel, você saberia dizer algum profissional hoje que esteja no esporte, no Náutico ou no Santa, que teve uma infância bastante difícil e que chegou hoje ao campeonato pernambucano, que tenha sido ajudado por alguém? E Marcílio também, quantos alunos ele t-
teve, que já foram campeões ou participa de alguma modalidade hoje em destaque no estado de Pernambuco? Pode começar, Daniel, já que você está com o microfone na mão. Hoje eu tenho um amigo que joguei no Juvenil do Sport, que passou bastante dificuldade na vida dele, que é o caso do Ronaldo, o volante aqui. Joguei com ele no Juvenil e no Infantil, né, do Sport. Ele, o cara, é um cara guerreiro, velho. Fora de campo, cara disciplinador também, cara educado, da Tabajara aqui. Ele está no Sport, jogando no Sport. Joguei com ele. E o exemplo, que é um dos meus padrinhos, teve bastante dificuldade de chegar, infância, morou num lugar também que as amizades também não eram muito boas. E hoje venceu aí. Sim, claro, claro. Com certeza. E hoje também temos exemplo de Lúcio, né? É um dos meus padrinhos do futebol. E temos exemplo de vida dele, que quando eu fiquei sabendo, um cara, um grande cara também no meio do futebol, que venceu aí também várias batalhas. Tem um caráter, viu? Pra quem não conhece o Lúcio, eu conheço porque além de ele é meu amigo, eu considero ele meu amigo pessoal. Lúcio tem um caráter. Uma humildade fora do normal. Olha, estão dizendo aqui que Ronaldo é irmão de Rezinho. Eu joguei bola com o pai dele. Foi? É porque a tua idade é um pouquinho mais avançada, né? Se chamava Vulgo não. Vulgo não. Vulgo não. O pseudo dele era o Paulo Leme do Náutico. Isso aí é da década de 50, muito, né? Jogava muito. Então, assim, eu posso falar do Lúcio, realmente, ele no meio lá do futebol, viu, Marcílio? Ele realmente falou um pouquinho da vida dele. Ele disse, Beto, é complicado, velho. Ele, não vou citar nomes por questão de ética, mas ele disse, tá o treinador, olhou pra minha cara, eu tava chutando, ele virou a cara, disse, professor, você não vai olhar eu chutando não? Porque ele era franzino, pequenininho, e o Lúcio, ele rodou o mundo, né? Ele jogou no Grêmio muito tempo, jogou no Palmeiras, né? Jogou no Hertha Berlim, da Alemanha, já jogou no Náutico, hoje ele tá no Santa Cruz, e assim, é um cara que você pode ir lá na Arena Clássico, dia de sábado, dia de domingo, quando ele está de folga, ele está lá. Você vai, conversa com ele, é um cara super simples, porque ele sabe de onde ele veio. Ele sabe, acredito eu, que tem vários amigos que não estão entre a gente. Por quê? Porque em vez de seguir o exemplo dele, seguiu o exemplo da violência, o exemplo das drogas. Né? E o senhor sabe que realmente isso acontece. Né? E que não entrou, e que não teve ajuda do futebol pernambucano, ele teve que sair daqui. Pois é, então esse determinado treinador, que eu não vou falar o nome, está em atividade até hoje, né? E se encontrou com ele em São Paulo, disse, pô cara, te treinei naquele time, né? Não, professor, o senhor não me treinou não. O senhor, na hora que eu fui chutar a bola, o senhor me virou a cara. E se não fosse pela vontade de Deus, eu não estava aqui no profissional não. E o senhor perdeu um grande jogador, que ele realmente é um grande jogador. É, o cara que foi campeão pelo Palmeiras, é ídolo do Grêmio, tem um apelido lá de Papa Léguas, um cara desse respeitadíssimo, né? Respeitado na Europa. No meio futebolístico. Então, é a questão da velha panela que a gente usa, o padrinho é. O cara tem talento, mas se não tivesse uma oportunidade, podia ter seguido outro caminho. É verdade. E o irmão foi o irmão também que jogou muita bola, né? Que foi através do irmão também que ajudou muito. Uma trairagem. A resenha já tá na trairagem aqui. Clécio, pra mim, ensinou o Lúcio a jogar. Vamos ver. Domingo a gente se encontra lá na praia. Professor, fala um pouquinho também de um exemplo de vida, de uma inclusão social. O senhor tem um, não. O senhor deve ter uns 100. Eu tenho, né? Na verdade, eu tenho vários, né? E essa dificuldade que tem no esporte, tanto futebol, vôlei, a gente também tem no judô. É a mesma coisa, só faz só mudar de endereço. Muitas vezes chega na porta de um empresário, numa loja, vai pedir um apoio de um aluno. Aí a turma pensa que a gente é trambiqueiro, quer comer o dinheiro, como muita gente tem. Vou dar um exemplo mais próximo agora, é sobre a Milena, né, lá do Janga. Ela classificou, continuo falando, classificou para o brasileiro. Ela foi campeã brasileira regional, atual campeã pernambucana e menina do projeto. Campeã pernambucana, campeã brasileira regional e classificou-se brasileiro. E vai ser no Mato Grosso do Sul. E a despesa muito alta e a gente está vendo como é que a gente vai fazer para tentar levá-la para o campeonato brasileiro. É assim, a pessoa mais atualizada. Tenho vários destaques também de alunos. Tenho muitos alunos campeão pernambucano, Nordeste, né, campeão brasileiro também, mas tudo difícil. Se eu fosse dar o nome aqui, eu ia passar o dia todinho. Né, desses núcleos todos que eu consegui formar,
durante esse meu trabalho aqui em Pernambuco. Eu acho que não tem ninguém desse quantidade de alunato, né? E o que falta para todo mundo, a gente falta apoio para a gente poder melhorar o nosso nível. Eu mesmo, Marcílio, eu não quero dedo de ninguém, não. Eu quero apoio, como a gente, todo mundo aqui quer. Às vezes quer um kimono, pô, um exame de faixa que é pago, uma taxa de competição que é R$30. Nem todo mundo tem R$30 para dar competição, porque além dos 30, você paga transporte, combustível, alimentação, e sai um custo alto, né? E a porta é fechada para todo mundo. Professor, era isso que eu ia perguntar, se esse lado financeiro, sim, do judô, porque você, numa transação de um jogador de futebol, a federação tem a sua apuração, tem um lado, todo lado do empresário, jogador, do clube, tudo. Como essa a premiação de um judoca quando se vence um campeonato, pouco se divulga-se, pouco se é até divulgada um belíssimo trabalho da Milena. A Milena é campeão. Como é que a gente fica sabendo? A imprensa também é culpada com isso. É, porque você é de futebol, né? A turma hoje só visa mais 90%. Reconheço. Nada contra o futebol, mas se você pegar na realidade, você pega uma folha de jornal, 90% é o futebol. Por quê? A turma visa mais o dinheiro, não o trabalho que você faz. Né? Tem um lado lucrativo. É, tem um lado lucrativo. Mas devia divulgar, não sai no jornal. A gente, para pegar, chegar aqui numa rádio, num jornal escrito, num jornal falado, para botar duas linhas ali é muito difícil. Para você conseguir uma matéria numa televisão, é muito difícil para divulgar. E não chega ninguém para ajudar. E o valor do kimono, comprar, há um investimento para isso. Investimento alto, é. Muitas vezes, dentro da minha associação, falar de mim lá, a gente faz cota. Quanto custa um kimono? O Fred Beto falou. R$400. A gente, graças a Deus, entre meus alunos, como eu digo, eu não tenho alunos, tenho seguidores. Me dá aí, Daniel, R$20 aí. Não pergunto para quê, não. Daniel, me dá 20. Exemplo, me dá R$20 aí. Eu peço, Daniel, me dá 20 aí. Não pergunto para quem, não. Se eu estou pedindo, é alguém que está precisando. E a gente vai lá, compra o kimono, faz uma caixinha para o pessoal viajar. Mas é tudo difícil, tudo. Marcílio, por isso o lema da Marcílio Marais é... Juntos somos fortes. Perfeito. Mandando aqui. Muito bem. Queria mandar um abraço aqui para o Rodrigo. Estou ouvindo a Rádio Debate Net. Irmão Fal e Rodrigo do Tururu, mando um forte abraço a todos de vocês que a gente conhece, né? Obrigado. E mandando um abraço para o Resenha. A culpa é sua. A culpa é sua. Peraí, estou na escuta. Tem amigo traíra, um abraço pro Rony aí da pelada Indael Oficial. Mas o Resenha é traíra mesmo. É o cara que eu conheço que mais em cima do muro. Ele sabe o que, é que eu estou dizendo. Daqui a pouco vai vir a Resenha aqui. É, ouviu, Pedrônio? Sabe aquele cara em cima do muro? Quer ver o exemplo? O Náutico joga com quem? A próxima partida. Estou sabendo, não. Tem jogo? Tem jogo? Tem. Teu time joga com quem na próxima partida? Vamos fazer o seguinte. Daqui a pouco o Pedrônio com certeza vai divulgar a tabela. Vamos fazer o seguinte. Próximo jogo, Sport São Paulo. Placar. Só lembrando que tem. Tá vendo, Marcílio? Tá em cima do muro, Marcílio. Só lembrando que tem 75 torcedores do Sport aqui esperando essa resposta. Manda um abraço, mandar um abraço pro nosso amigo Guerreiro do Sport. Resenha, qual o placar do jogo na Arena Pernambuco, Sport São Paulo, pra mostrar que ele não fica em cima do muro? 0-0. É, tá vendo? Ô Zé, como é que eu faço o negócio? Estão vendo. O cara tá muito bom, 0-0. 0-0, na Arena, contra o Sport. Muito bom. Aí tu quer dizer a mim que tá se Ganso jogar, se Pato jogar. Aí, meu amigo, a gente tá falando de futebol, não é Lagoa, não. Pato, Ganso, você tem... Hã? Aí, o que quer falar de construção? É, Zinha, qual o placar do jogo, Zinha? Quer ver? Veja a diferença. Professor Marcílio, Sport São Paulo na Arena, qual o placar do jogo? Sei não.
Sei não, sei com não. Esse eu não posso. Sei não, sei não. Não, não. Sei não. Olha, com ele eu não posso discutir, sabe? Porque não, não, eu... não. Daniel, sei não. Sport e São Paulo, placar. Rapaz, eu boto aí 2-0 pro Sport. Tá vendo a resenha? Siga o exemplo do rapaz. Sport tá embalado. Tá embalado. Peraí, resenha. Placar do jogo, Sport São Paulo. Ouvido direito. Eu vou ter que. Eu vou fazer o quê, Petrão? Deixa Beto pra lá, que Beto, Beto é Beto doido. É isso, rapaz. Olha, deixa ele endoidar sua cabeça. Beto figura. Deixa ele endoidar sua cabeça, não. Diga lá. Como é que você hoje vê os atletas hoje pernambucano? A grande maioria realmente precisou de um apoio, de um instrumento, de ferramenta para uma inclusão social como um time pernambucano. Como é que você acha hoje esses novos atletas que estão surgindo? São valorizados? Tem realmente sido trabalhados dentro do mercado? Quais são as oportunidades que eles têm? Pergunta fácil, viu? Se responder, viu? Muito fácil. Petrônio, amigos aqui. Não é fácil o futebol para você saber que Rivaldo saiu daqui e ganhou o mundo. Muito fácil. Essa nota aí, essa matéria, muito fácil. Mas ninguém sabe a trajetória do garoto. Então, e o que passou, né, professor? Não é fácil. Então, Pernambuco hoje revelou vários jogadores já, está revelando, mas poderia ser muito melhor. Não há, eu vou definir três palavras: planejamento, planejamento, planejamento. Pernambuco não tem. Para você ter a ideia, a Federação Pernambucana de Futebol vai fazer 2 semanas, está pedindo uma ajuda, assim como a CBF está fazendo, chamando treinador, empresários, imprensa, para poder sentar e conversar. Meus amigos, estamos em 2015, 100 anos da Federação Pernambucana. E outra, cadê o planejamento? Sempre, quer dizer que nunca teve planejamento? E o garoto, a Federação Pernambucana quer ouvir. Agora, vai fazer o trabalho? Eu não sou de acordo com esse debate. Debate sim, mas colocar em mesa e não cumprir, não me chame. Não se faça essa ideia. Olha o exemplo disso, Petrônio, é o seguinte: 3, aqui, na ponta da língua. Lúcio, Josué, Hernani. Lúcio, a gente já falou um pouquinho da carreira dele aqui. Josué. Ronaldo, e tem o Ronaldo. E tem o Ronaldo, não, mas que jogar, que não passaram pelos clubes pernambucanos. Os caras começam a jogar, o Josué e o Hernani, o Lúcio também, no Unibol. O Unibol foi um time que foi lançado. Porto, Josué. Obrigado, Resenha. E que eles não passaram, professor, pro Sport Náutico Santa Cruz. Os caras pularam a etapa de fazerem sucesso nos times pernambucanos que disputam campeonatos nacionais. Por quê? Não tem planejamento. E ainda mais, Beto. O Sport tem um olheiro, Maradona, João Maradona. O Náutico tem Givanildo, Queixada. E no Santa Cruz tinha Luciano Ribeiro, tinha um Pingo. Agora, eles trazem esse jogador, ele tem que trazer do interior. Agora, quantos garotos estão treinando na base? Aí pega um garoto que veio do interior, lança, tem que ser logo. E ainda mais, eu iniciei e fiz uma pergunta para o Daniel. O outro lado do futebol que não é revelado. É aí que acontece, porque ele está treinando há mais de 3 anos já. Chega um garoto em 3 meses, ele veio do interior, coloca ele. Tem o quê? Tem empresários. Tem um interesse aí. Então não tem. Pernambuco tem vários jogadores sendo revelados, mas falta planejamento. As crianças, eu tenho até conversado bastante com alguns amigos da imprensa e tenho falado o quê? Vai chegar-se um tempo, eu estou falando aqui, olha, nunca ouvi isso e estou falando aqui, deixando bem claro para vocês, vai chegar um dia que iremos se organizar para começar. De onde surgiu um Rivaldo? Foi da pelada. Porque só a gente só conhece. Foi de uma peladinha, uma baba, né? Uma pelota. Uma peladinha, como o Chiquinho, que saiu ali de lá de Rio Doce. Vai se organizar, vamos chegar, com essa globalização, vamos chegar a ter
jogos de pelada filmados, imprensa ali na agulha, porque o futebol da elite está se acabando por causa da desorganização. Então vai começar, vai agora se olhar um garoto começando ali na barra, como um galinho que tinha, vamos lá, eles não iam, tinha que pegar um menino e levar para um estádio ou um treino, um CT. Hoje não, vai ser primeiro ali, aquela rua, todo mundo está jogando bola, vamos lá, focalizar aí para fazer com que ele chegue logo a um clube. A globalização está muito forte e não vai chegar um planejamento. O que você está acabando de dizer aqui, se o Francisco Larré, conhecido nosso aqui, está dizendo que teve um filho que se desestimulou, que ele até estudava num colégio do estado, foi observado por um treinador que levou ele para uma base do Náutico, né? E se destacou, foi indo, mas infelizmente os times não elevam esses jogadores. Eu acho que eu queria até que você falasse disso também. Não elevam seus meninos da base, né? Meninos da base que vieram justamente, que é o que a gente está debatendo, de classe social, de condições financeiras baixas, né, Marcelo? E tá aí, quando se pega numa oportunidade, que é o que ele gosta, o futebol, tá num destaque no futebol lá, e o time não bota na categoria acima, faz um teste. É verdade. Aí os meninos se desestimulam. É, motivação cai zero. Aí eu não entendo nisso. Por que não se valorizar e botar? Aí o que é, como você acabou de dizer, Beto, já, e você com certeza vivenciou e vê ainda muito, vem um time de fora e leva aquele menino e leva, tá lá. A gente pode citar quantos meninos que estão no futebol do sul, do sudeste, que saíram daqui do nordeste. Muitos pernambucanos. Até mesmo assim, do judô, de repente você até, quem sabe, não conhece um que aqui o estado de Pernambuco não deu, foi para Maceió, foi para outro lugar. Hoje, foi bom você falar isso aí, hoje a gente tem quase pouca gente sabe, mas a gente tem um atleta com ranking para a Olimpíada, no próximo ano, que é o Gabriel Pinheiro, né? A mãe dele, a Rosete e o Márcio, praticamente que pangam a ele para viajar pro ranking. A Rosete trabalha, o Márcio também. E para você conseguir um ranking olímpico, daqui, não saiu de Pernambuco, não. Gabriel Pinheiro. Não saiu do nosso estado ainda, né? É verdade. Aqui em Pernambuco, infelizmente, temos essa fama de uma má valorização dos nossos atletas aqui do estado, né? E hoje em dia, quem não tiver uma ajuda fora do futebol, infelizmente, a valorização é zero. Eu até faço um desafio a vocês aqui, dizer hoje quem é um menino que saiu da categoria de base, aí está sendo revelado aqui no time nosso. Só para contratar, a gente só estão contratando. E a valorização? Aí, como a gente está dizendo aqui, como o Francisco Larré falou, do próprio filho. Aí sai de um colégio de estado, vive numa situação financeira precária, aí o menino quer tentar, só que chega aqui, não vai ser oportunidade. Vai vir, contrata um outro e não valoriza isso. Pronto, é verdade. Aqui, de uns 2-3 anos para cá, o Sport começou a lançar jogadores da categoria de base, né? Tem um exemplo, o Neto Moura. Mas sabe o que é isso, Daniel? Eu vou dizer a você o que é. O CT, o Náutico foi o primeiro a começar, professor. Fez um centro de treinamento, né, da estrutura para que o profissional do futebol comece a trabalhar com jovens. Por quê? Porque campo de pelada é arretado, mas você tem que ensinar o menino a base. Aí ele botar uma chuteira no pé, aí ele aprendeu a estar com chuteira. Porque o cara pode ser o craque. Quando ele bota a chuteira no pé, você sabe o que eu estou falando isso, o cara vai estar... Bola, sai troncha. Então o Náutico foi que começou com o CT aqui da Guabiraba, né? Aí veja como o espaço de tempo é curto. O Sport tem 3 anos, né, Resenha? Se eu não me engano, 3 anos o CT. 3 anos. Aqui em Paraty, em Paulista. O Sport hoje tem, Petrônio, só respondendo a tua pergunta, Joelton, o atacante do Sport, com 19 anos foi vendido para a Alemanha. Hoffenheim. Por Hoffenheim, para ficar no lugar do Roberto Firmino, que é o camisa 9 da seleção brasileira, que foi transferido do Hoffenheim para o Liverpool e sobrou uma vaga. Aí vieram buscar o menino aqui. A gente tem o Neto Moura hoje, que é o 12º jogador do Sport, né? A gente tem o Ronaldo, que é um exemplo disso, que também vem da base. A gente tem o René, que é
que está cotado para ser um dos melhores laterais direitos do futebol brasileiro, do Campeonato Brasileiro desse ano. Está mais de 50 jogos de titular no Sport. De titular no Sport, da base. Veja como é rápido o retorno de um investimento. Não é verdade? Você vê o Santa Cruz. O time do Santa Cruz, ele não tem um centro de treinamento. É o sonho de todo tricolor. Você sabe disso, que você é tricolor. Né? É o sonho... É o tricolor. É o sonho... É o sonho de todo tricolor, você ter um centro de treinamento. Então, o que é que acontece? A prefeitura do Paulista estava lá com o Ademir Cunha, jogadas baratas, parado. Né? Que não se via nem para bater pelada. Um peladeiro do nível, como Resenha. Não jogava no Ademir Cunha porque não tinha condições. Né? Então, o que é que aconteceu? Houve a parceria, houve o interesse da prefeitura do Paulista para o social, e houve o interesse do time do Santa Cruz para o espaço. Porque exatamente, o Santa, ele tem a estrutura, mas não tem o espaço. Não é verdade? Então, essa fusão foi bom para o Paulista. Por quê? Porque está trazendo um time da capital para treinar. Está movimentando o Ademir Cunha. Você vai no treino do Santa Cruz... Que antes era só o América, né? E antes era só o América, que também não tinha incentivo. Porque o Ameriquinha não tinha incentivo, não tinha patrocinador. Não tem o tamanho que o Santa Cruz tem. Então, o que é que acontece? Você vai no treino hoje do Santa Cruz, Petrônio? É o sonho, porque o cara não podia sair de Paulista. O paulistense não conseguia ver um treino de futebol. Primeiro, por condições financeiras. Segundo, pela violência. É melhor para você ver um jogador, para você ver um jogo, é melhor você ver o treino, porque lá não tem violência, lá não tem torcida organizada, lá não tem os bandidos, os marginais. Você consegue ver os seus ídolos. Porque E meu sonho também é implantar o judô, né? Junto com o futebol não, também. Com certeza. Botar o judô também para a gente crescer também. Então, o Santa Cruz hoje, a gente está fechando a parceria. A parceria está fechada, mas a gente está fechando o projeto, Resenha, de fazer 8 núcleos na cidade para tirar o menino, porque a gente tem o material, a gente tem a matéria-prima. Né? O sangue do brasileiro, infelizmente, professor, o senhor quer de judô, mas o sangue nosso brasileiro, Petrônio, é o futebol. E a gente tem categoria, a gente tem talentos. Então é na várzea, como o Resenha falou, é que a gente vai buscar os talentos. Né? Eu queria parabenizar a Prefeitura do Paulista pela iniciativa, né? Mesmo sendo torcedor do esporte. Não sou rubro-negro, não, sou torcedor do esporte. Queria parabenizar o presidente Alírio Moraes, queria parabenizar a Tininho, queria parabenizar o Ataíde pela iniciativa também de procurar uma cidade que estava de braços abertos e hoje estamos abraçados. Está aí o exemplo do Rafinha, do Rafa, que é o irmão do Daniel. Ele tinha condições de treinar no Arruda, Daniel? Não, no Arruda? Como é que teu irmão ia conseguir treinar no Arruda? Tinha condições? É complicado. Tinha um CT ali que eles têm no Santa Cruz, que é o Dois Unidos, mas também é um espaço bom, só que o Santa Cruz, até hoje também não sei se tem um planejamento. Tem uma infraestrutura como a Ademir Cunha lá? Não. E teu irmão hoje? Está no Santa Cruz, está feliz de estar treinando em Paulista, perto de casa. Quem sabe daqui a 5, 6 anos, ele não esteja estourando na seleção brasileira, a gente vai lembrar. Poxa, a parceria saiu e a gente comentou lá no na Rádio Debate, na resenha. Meu sonho também, aproveitando o embalo de Beto aí, né, fazer uma CT de judô também. Tem um exemplo de meu amigo Maurício, lá de Caruaru. Ele tem na faixa de 500 atletas treinando com ele. 500. Se você, a pode me acreditar, quiser, eu levo lá para vocês prefeito, verem. Atenção, prefeito Júnior Matuto. Escuta o que o professor está falando. 500 alunos treinando com Maurício Timbúrcio, lá de Caruaru. Professora Glauci, que é daqui da escola do município, ela está parabenizando e perguntando, professor... com tanta bagagem aí, dê uma palhinha aqui de judô na nossa escola, em Maria Farinha, irmã Assunta, para você dar lá uma passadinha lá e ver, viabilizar como a gente pode fazer. Certo. O Goiás lá. Tranquilo. Estamos aqui com os amigos aqui, Edmilson do Pagode, o nosso vereador, está aqui, manda lembrança para todos. Maria Gil de Olinda, Jardim Ailson Alves de Igaraçu, parabeniza a resenha. Diga seu time de verdade, Resenha. Peraí, Beto, é Resenha, Beto. Deixa a Resenha sair do muro. Ele vai ficar em cima do muro, rapaz. Deixa a Resenha sair do muro, Beto. Deixa ele aqui pro final do programa, ele diz. Pastor Carlos Almeida também manda um abraço, está nos acompanhando.
Um abraço para nosso amigo Fabiano Mendonça, que é secretário de articulação daqui da Prefeitura do Paulista. Flavinha Moraes. César, agente de saúde, também está pedindo para a gente divulgar aqui a Chapa 2, que ele está concorrendo como presidente dos agentes de saúde da cidade do Paulista. Rafaela e Gracinha, lá do Hotel Amoares, mandam um abraço para a gente. Aproveitar, Fabiano Mendonça, secretário de articulação política de Paulista, tá nos acompanhando, não é, professor? Vamos marcar ele... Não, é justamente... A gente vai querer que depois você divulgue o nome da atleta e a Rádio Debate vai fazer esse compromisso com você. Tranquilo. De sairmos atrás do patrocínio. É Milena. Para a menina. Mas aí é um destaque que você vai falar aí já já. Cassiana, Cíntia, Paulo Bione, todos aqui de Paulista, Pau Amarelo, Gina Purpurina também manda um abraço aqui, está acompanhando, está muito bom o debate. Que vocês realmente continuem dando aqui, a Gina nos pede para que vocês deem continuidade, e já que todos são daqui da cidade paulista, dê continuidade e façam o máximo possível de esforço para tirar os meninos daqui do Beira-Mar, de Pau Amarelo, Loteamento Conceição, do Mundo das Drogas. Vamos, vamos. Infelizmente, o índice de criminalidade tem aumentado demais devido às drogas, e que realmente, Petrônio, como você colocou no título, o esporte é uma ferramenta de inclusão social. Não existe outro. Só depois do esporte vem a igreja, né? Na paz, para você também, minha amiga. E o que é que falta, né? Falta gente séria para trabalhar. Porque, assim, futebol, no judô, karatê, tem muita gente bagunçada também. E se você pega uma pessoa séria, que trabalha, que gosta, que vai vestir a camisa, o negócio anda. Tem amor, né, professor? Tem amor. Tem amor e tem credibilidade. A partir do momento que você pega um filho, né, pega um menino para treinar judô, futebol ali, você ganha mãe e pai. Porque você se torna, professor, você, como vários seguidores que o senhor tem, que você tem, é o segundo pai. É o segundo pai. E às vezes o aluno obedece mais você do que o próprio pai. Vou falar em você, falando isso aí, várias situações que aconteceram já, que os pais vieram para mim conversar comigo. Marcelo, fala com fulano ali. E você se tornou um psicólogo, pai e amigo. A gente é tudo ao mesmo tempo. Eu digo, fulano, vem cá. Ah, rapaz, estão me chamando a atenção por causa de tudo. Te ajeito, fala assim, assim, assado. Pronto, conquistou o menino. E às vezes, hoje, como o mundo está hoje, só apartamento, todo mundo preso, que nós vivemos presos e só tanto no meio da rua, né? E ali o menino tem você como um ídolo, né? Como um ídolo, como um pai, como um cabo de respeito, um exemplo de tudo. Meu herói. Quando você, a partir do momento que você bota o kimono, aquilo ali é uma armadura de Superman, né? Uma armadura. E se deixar a televisão ensinar, só vai aprender besteira. Hoje o que tem é o quê? Acabou-se o respeito. Você chega dentro do dojo hoje, o tatame, dojo, desculpa, que eu costumo falar, o tatame lá, o lugar que a gente treina. A turma chama assim, senhor, CC, não chama professor. Hoje é tio, tio pra lá, tio pra cá. Acabou-se o respeito daquele meu professor, aquele ali é o professor. Chegou o professor, a referência acabou. Hoje, dentro do tatame, eu cobro todo mundo. Não é tio, não, tio Marcílio, judo, não. É CC e Marcílio. Sim, senhor. Que hoje, pega um... Às vezes o pai fica até com vergonha, mas... Ei, Beto, o filho chama. Beto, pega água pra mim ali. Cara, eu digo, ei menino, vem cá. Cara é pra brincar, eu chamo, vem pra cá, menino. Tudo. Tu sabe o que é que tu estás falando? Tu estás falando com o senhor, teu pai. Não é um qualquer. Você me chama de tu, de tio, de você. Não me chama, chama de sensei. Sensei quer dizer professor em japonês, né? Aí você já começa a criar uma certa distância, não. Respeito, professor e aluno. Professor, quando chega graduado dentro do tatame, a turma se levanta. E a partir do momento que você se curva, você não está se humilhando. Você tá... Ensinamento oriental, né? Está se respeitando. Eita, eu vou lá me ajoelhar para cumprimentar o professor Beto. Não, você está respeitando o Beto. E está se respeitando a si próprio. Aquilo ali é um espelho. Professor, eu vou beber água? Não. Professor, eu posso beber água? Já está dando regras, né? Para que possa ter. E judô é um esporte militarista. Quanto maior sua faixa, maior respeito. Hoje aqui no Brasil, se você vê, o idoso
não, a turma não respeita o idoso, né? Tá, ó, resenha tá velho, resenha serve mais pra nada. No judô não, quanto mais velho você for, mais graduado, mais se deve ser mais valorizado. Como você deve respeitar o seu pai, a sua mãe, a sua avó, todas as pessoas. Se chega no lugar, chega uma pessoa mais velha que você, um ano, você tem a obrigação de judô a se levantar para ele sentar. Não é favor que você faz. É. Eu me lembro, vou me lembrar aqui de um filme que assisti, oriental, o qual um mestre, um aluno, era um aluno, e ele, para se tornar um mestre, ele teria que sacrificar o mestre dele. Ele lutou contra todos. Quando chegou, o mestre estava lá, sentado lá na poltrona, né, como um mestre principal, um ancião, e ele chegou, olhou para ele, fez todo a reverência e aniquilou ele. Mas primeiro ele reverenciou ele, quer dizer, o respeito. E ele tinha que fazer isso. É o respeito, muito. Para hoje aqui, não acontece mais esse respeito. É. Muitas coisas se perderam. Oriental, principalmente. Se perderam. E eu, dentro da associação, dentro da Marcílio Moraes, que é um núcleo muito forte no estado todo, a gente respeita isso. Né? Sim, senhor, sim, senhor. Pessoal, eu posso no banheiro? Posso ou não? Senta lá, fica quietinho. Você não vê nenhum atleta chamar palavrão. Muitas outras artes marciais, mas chama pelo apelido. Nos dois, extremamente proibido. Tem que chamar pelo seu nome. Você tem nome. É fulano de tal. Não chame pelo apelido que não gosto. Não gosto, não. É a filosofia do judô. É o respeito. É a integridade. É a honestidade. Você ser bom não é favor para ninguém, não. É sua obrigação. E essas coisas se perderam. E o judô hoje preserva essas coisas. O Marcílio, aproveitando o ensejo da ouvinte, né? A gente queria saber do senhor se a gente pode começar a tentar introduzir, né, de forma para divulgar também a sua associação. Pode, não, né? Fica à vontade. Ó, o que for o benefício mútuo do judô, estamos dentro. Não só eu, como toda a Marcílio. A gente, como o Breno falou, não lembro da gente, juntos somos fortes. Marcílio, hoje o que é Marcílio? Marcílio não trabalha só. Marcílio sem vocês, a gente não é nada. Do faixa branca ao faixa preta. Né? A gente somos fortes. Trabalhamos juntos e respeitamos todos juntos. E a gente, dentro da associação da Marcílio, é uma família. Tem algum número de contato, um e-mail? Pode deixar aqui. Tem sim. No final, pode deixar aqui, professor, que a gente vai inserir no nosso Face da rádio e está divulgando sempre com todos que aqui vêm e deixam seus contatos. O que falta dentro de judô mesmo, então, outro qualquer esporte, faltam pessoas sérias que amem o que fazem, né, que respeitem e que fiscalizem também. Né, eu vou botar um núcleo judô lá em Paulista, lá no estádio lá, e deixar para qualquer um fazer. Como tem muito esse projeto Mais Educação, muitos deles, os professores, os diretores, eles não entendem. Como você perguntar, tirar um, botar uma faixa preta, ninguém pede ser filiado a alguma federação, né? Não é obrigado a ser formado com educação física, né? Mas tem que saber se realmente ele é um faixa preta, porque tem muito dentro do projeto Mais Educação que os professores são professores de jiu-jitsu. São professores de... É o mesmo segmento. Segmento. Não é o segmento de judô. É diferente, são outra arte. Muito professor de karatê, ou professor mesmo formado em educação física, que pagou aquela cadeira básica de judô. Quem não sabe judô está dando aula. Vai virar um UFC, né? Que tá dando aula ali, pô. Ele não sabe judô, sabe só o básico. Vem cá, Daniel, você não é aqui um otogari, um otigari básico, vai para ali só para ganhar o dinheiro. Falta o poder público se interessar, né? Para que possa, não só o judô, como futebol, vôlei, pessoas sérias que possam cobrar. Dali vai sair muito resultado bom. Muita escola chega aí, mais educação é jogado, pô. Kimono, não vai, não traz kimono. Seriedade, né? Seriedade. Tem que ter honestidade naquilo que você faz. Tem que gostar. E cobrar. E tem muito professor por aí. Muito, muito.
Aqui em Pernambuco, você perguntar, eu conheço todo mundo. Quem presta, quem não presta, quem tem um brinqueiro. Quem quer ensinar de verdade. Quem quer. Se você perguntar, fulano, aquilo ali aí. Eu digo, aquilo ali, ó, bota não, que não presta não. Ô, professor, você sei. Mandaram pra mim agora um convite pra mim e pra Petrônio. Tem uma tal de pelada dos judocas. Ah, vai, Edi. Professor? Certo. Olha, deixa eu perguntar um negócio ao senhor. É só impor. Isso é trairagem, professor? É só impor. Professor Marcílio. Petrônio, tu tá sendo. Tu fosse convidado também, Petrônio. Tu vai encarar, Petrônio? Rapaz, eu vou tentar jogar não, né? Ir pra barra, porque com esse meu corpo eu fecho bem o gol, né? Qual a categoria que Deus me deu? Quando eu dei aquele velho. Quando eu dei aquela velha caneta no cara, o cara faixa preta. Olha, vamos impor. Aí a casa vai. Vamos impor. A gente tá se aproximando aí do fim. Já, Petrônio? 8 horas ainda, Petrônio? Distribuir aqui para vocês, que é de um amigo meu, que ele mora aqui em Pau Amarelo, Ricardo Souza, que ele foi aluno do professor Ferreira, lá no Paraná. Aí ele trouxe um projeto que deu muito certo lá, projeto Participação Esportiva, a prática de esporte na qualidade de vida ideal, né? A qualidade de vida nas cidades é uma referência constante no discurso político. Está também presente, ainda que com entendimentos distintos, nos desejos e aspirações de indivíduos dessa cidade, principalmente das comunidades carentes. Aí ele aqui manda um projeto que deu certo e que está sendo referência lá no Paraná. Inclusive aqui, Beto, que a gente pode depois conversar aí com o secretário Fabiano Mendonça, para a gente levar isso aqui. As formas de recursos, de fontes de recursos que o governo pode, a gente sabendo da crise política que o nosso país atravessa, mas aqui interessante, orçamentos que podem ser vindo do municipal, fundo municipal, convênios e parcerias e fundo de participação dos municípios. Ou seja, essas formas de políticas públicas que deram certo lá no Paraná e que ele trouxe para cá e que vamos pedir para que ele nos ajude também fortalecer, Beto, essa política aqui. Não, Petrônio, a Secretaria de Esportes, ela está aberta... A diretoria, né? A gente está aberto a trazer os projetos, professor. O senhor é testemunha que a gente já tem um esboço, né? A gente tem um embrião do judô nas escolas, judô nos bairros. O senhor sabe que a gente já vem conversando, só que a gente falta amadurecer essa ideia. Porque, infelizmente, Petrônio, a gente não vai entrar no meio político. Né? Aqui a gente vai falar de resenha. A gente vai fazer a resenha esportiva aqui. Não, mas ele aqui não fala mas, da política. Não, mas aí o que é que acontece? Mas como a gente pode engrandecer um projeto, né? Mesmo sabendo que as prefeituras aí, muitas estão com uma situação de caixa difícil, mas assim, a gente pode buscar um apoio, Beto. Vou tentar. Um apoio criando um fundo municipal. Entendeu, Dadeu? A gente vai dar uma lida nisso aí. Isso aqui é muito interessante. Eu me comprometo que deu certo lá no Paraná e que ele mostra, no caso, o orçamento municipal para o ano. Esse ano, a Câmara de Vereadores da cidade prepara o plano plurianual. Plurianual, é o PPA. O PPA. Que destina recursos, alguma porcentagem de recursos, para assistência da criança e adolescente, para o esporte, entendeu? Então, isso aqui pode ser um dos fatores que pode ser apresentado à Câmara dos Vereadores, para quando voltar o plano plurianual no final desse ano, para justamente como a Prefeitura pode gastar os seus recursos no ano que vem, incluir isso, criar um fundo municipal, que é justamente através do ICMS, que é o recurso arrecadado do Estado. É o recolhimento. O recolhimento. Então, ele dá esses detalhes aqui nesse projeto, interessante para as prefeituras buscarem esses recursos extra caixa, entendeu? Aqui os convênios e as parcerias. Pronto, aqui mesmo a gente falou de uma parceria muito boa, importante, que a prefeitura fez com Santa Cruz. Sim, sim. Aqui no campo, o Ademir Cunha, que estava parado, que não tinha
uso aí agora o Santa vem para cá e quem sabe vamos pedir para o Santa incrementar, não sei se está nesse projeto aqui da prefeitura, nessa parceria, se pega umas crianças, um adolescente da cidade do Paulista, e já que o Santa Cruz vai estar aqui, pega uns dois esses jovens, vamos botar, Beto, para pedir para botar para treinar. Então, não, mas isso vai acontecer, Petrônio. O projeto, como eu falei, são 8 núcleos que a gente vai criar aqui em Paulista, né? São 8 núcleos para a gente não ressocializar, porque a criança ela não foi socializada ainda. Então a gente vai socializar, certo? Em contrapartida, né, o time do Santa Cruz ele vai estar mexendo com a base. Daniel sabe o quanto é importante você ter um professor, você ter uma estrutura, você ter um fisiologista, você ter um fisioterapeuta, você ter um nutricionista. A quem perguntar? A quem tirar essas dúvidas? Que essa é a base. Pois é. Então, essa parceria visa isso. Visa o lado social. Não só o lado social, mas o lado profissional da coisa. Porque o Clube do Santa Cruz, ele não está fazendo filantropia, não. Ele também tem interesses. Tem o retorno de tá... Queria marcar a presença aqui do nosso amigo Ademir. Ademir? Um abraço. A gente está tomando conta aqui do teu... Viu? Viu, professor? Da gente, viu, Daniel? Da gente, do Santa Cruz, também tem a contrapartida dele revelar o jogador. Dele não ser... Para ele servir de ponte mesmo. Porque a lei hoje, Petrônio, diz o seguinte. Diz que o clube formador do jogador, ele pode ser vendido 10 vezes. As 10 vezes que ele for vendido, o clube formador do jogador, do atleta, né, Daniel? É verdade. O clube formador do atleta, ele recebe um percentual. A federação também recebe. A federação também recebe. O clube, todos que estiverem envolvidos. Então, é interesse do clube em formar jogadores. Claro, vai ter um retorno financeiro. E outra coisa, o retorno financeiro que ele vai ter é vitalício. Enquanto o caba for negociado, enquanto o caba for vendido, o formador do jogador, ele vai estar ganhando. Quanto mais ele revelar, mais ganho ele vai ter. Na verdade, aí sai todo mundo ganha. Ganha primeiro o jovem, né, o adolescente ali, que está em busca de uma oportunidade. Ganha a cidade, que provém um projeto desse, que dá sustentação, né, a cidade fica reconhecida. Idealizou. Ao clube que revelou aquele atleta, aquele jovem, né, e que federação, associação de judô, aí o Marcílio Moraes aí, quem sabe, se Deus quiser, para o ano está lá, ou no próximo PAN, lá saiu de onde? Da cidade do Paulista, do projeto da Associação Marcílio Moraes, entendeu? Sai todo mundo sendo... quantos profissionais vão procurar aquela cidade, aquela associação, aquele clube que lhe revelou? Mas, resenha conclua... Futebol é negócio, e futebol também é política. Agora, vou deixar minha deixa aqui... Mas futebol também é cidadania, viu? Claro, cidadania. Agora, vou deixar minha deixa aqui. Parabéns à Prefeitura de Paulista, que fez essa inclusão, com essa parceria com o Santa Cruz. Mas eu não poderia deixar aqui, poderia ter, se tivesse um tempo mais amplo, né? Claro que o relógio também tem todos os nossos afazeres, mas bom seria que ainda voltasse ao tempo do paulistano. Isso aqui, todo paulistano que está ouvindo agora sabe que aqui tem futebol, aqui tem jogadores, o Daniel está saindo de Paulista. Poderia sim voltar. Agora, essa parceria é benéfica. Agora, o time de Paulista precisa voltar, porque temos grandes jogadores. E o Pondei está revelando. Então, se o Pondei está revelando, tem jogador. Então, poderia sim. Parabéns. Estou deixando aqui mais uma vez. Parabéns à inclusão, essa parceria. Mas também devemos ter o nosso Paulista, devemos ter a nossa seleção. É importante cada cidade ter. Amigo, estamos com 5 minutos só aí, o tempo está corrido. Marcílio, Daniel, Resenha, Beto, o Jabai, quem quiser pode falar o Jabai, o patrocinador, tá, e bom. Pedir patrocínio também. Na volta, quando vocês vierem, deixa aqui uma garrafa d'água geladinha, um cafezinho pra gente com o Jabai que vocês vão ganhar. Queria agradecer a oportunidade a todos, né? Ao Beto, a Resenha, o Daniel e o Petrônio, e a prefeitura também do Paulista também, que vem nos apoiando de uma forma ou de outra, um dia a gente chega lá também, e obrigado pela chance de ter abrido o espaço para o nosso judô, que é uma coisa rara aqui no nosso estado.
e no município também. Muito obrigado e boa noite a todos. E só reforçando aqui, quem quiser participar da caminhada, né? Que nas horas vagas, quando tem evento, eu também sou um dos presidentes da Arena Classic, né? Até o Beto gosta de rir aí também. Daniel Pingo. E jogador para presidente da Arena Classic, Beto é um dos nossos diretores aí também. E reforçando o telefone de contato, que é o 9774-2292. Quem quiser participar, só ligar. E o 98552-1754. 98552-1754. A caminhada vai ser ali no Janga, né? Na proximidade do Armazém Coral, largada às 7 horas, dia 26 de julho. Quem quiser, só entrar em contato. E obrigado e boa noite a todos. Daniel, sucesso para você, viu, meu amigo. Valeu, Beto. Quando ganhar a camisa da Seleção é nossa, né? Com certeza. Mandar um abraço para todos os nossos amigos e parabéns aí a todos os debatedores. Professor Macílio, sucesso. Gente, será que ele vai dizer o time dele? Qual é o teu time? Não conhecia. Qual é o seu time? Não conhecia. O Daniel, sucesso. Quero resenhar bastante, quero comentar bastante, sem trair. Falar a verdade. Com polêmica, né? Com polêmica. Agora, diga seu time. Indaiá. Agora, eu tenho um time maior ainda, né? Claro, né? É a Rosângela Perbone. Aí é de toda a sua família, né? Claro, esse é meu time agora. Trim, trim. Boa. Mas, parabenizar e queremos voltar mais. Vai ter novidades aí, né? Temos novidades aí, se Deus quiser. Trabalho. Mas não conta novidade, não diz o time, não diz qual o placar. Continua em cima do muro. Vamos concluir, Petrônio. Olha o horário, Petrônio. Olha o horário. Então, estamos lá juntos na rádio Capibaribe ainda, né? Eita. O Amaral Dutra. Toda a equipe da Capibaribe, o Eduardo Santana, o presidente Iranildo Silva, né, que hoje, graças a Deus, eu agradeço primeiramente a Deus, mas segundo ao Iranildo Silva, que hoje onde estou, o espaço que ele me deu até hoje, conhecido e também trabalhando bastante, é devido também a esse grande homem, parabenizou, completou mais um ano num sábado, qual não me convidou para a festa, mas pelo menos valeu a pena. Agora, e também um trabalho no YouTube. Programa Resenha Neles. Vocês têm lá todas as resenhas, sem queimação, sem nada. Então vamos acompanhar e resenha neles para vocês. Um abraço para Ana Vilela, a nossa amiga aí que sempre acompanhando. Bem, resenha gastou os 5 minutos, então para mim eu só tenho a dizer boa noite, muito obrigado, até logo. Não, brincadeira. É brincadeira. Professor, parabéns. Certo? O senhor é um exemplo de dedicação, o senhor é um exemplo de perspicácia, de honradez. O senhor é um exemplo de... Eu vou passar aqui a noite todinha falando, né, das qualidades que o senhor faz, né, para o ser humano. Né? Daniel, mais uma vez, parabéns. Sucesso. Rafinha Vidal. Né? Mais conhecido como Rafinha Treme Treme. Parabéns para você. Muito sucesso. Sucesso para o Rafinha. Né? Espero que o Resenha desejou que torne-se realidade, que Paulista possa ter o nosso time novamente, né? Não quero você nele, eu quero você no Sport, eu quero você no Santa Cruz, eu quero você no time do Sul, na Europa, mandando um abraço pra gente, porque senão eu corto, viu? A tua camisa. Resenha, mais uma vez, meu irmão, obrigado, viu? Petrônio, obrigado aí pelo convite. Tu é de casa, tu é um cabacinho, eu posso dizer caba safado. Que é isso, rapaz, eu respeito, eu vou dar um murro nele. Eu quero você amanhã na pelada do judoca, na pelada do judoca. Agora, eu posso dizer qual time de resenha aqui? Termine, vamos ao programa que o pessoal está ansioso, quer saber. Tá, Manda um abraço para o pessoal da Rádio Guarani. Rádio Guarani, um abraço. Gilson Fernandes e Adel. O time do resenha é... Eu acho que é Náutico. Amigos, internauta, boa noite a todos por estar aqui, né, acompanhando nosso programa. Obrigado, Marcílio, obrigado, Daniel, sucesso, resenha, você é da casa, como Beto, a porta está aberta. E meus amigos, boa noite, obrigado e que Deus ilumine e acompanhe a todos. Até a próxima.